Como é que é, pessoal? Aqui é o Sil, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez, FIFA Ultimate Magic no canal. Pois é, vamos continuar com a nossa série de FIFA UT, com sem novidades desta vez em termos de jogadores, mas com a perspectiva de jogadores de novas aquisições no futuro, amigos. Vocês falaram de Jonas Blue, Jonas. Como é que é? Jonas Toth, exatamente, Team of the Year. Jonas e Jackson na frente. Teremos Jackson e Jonas na frente, com certeza. Se vai juntar, é cerca de 30 capas, ainda é um pouco. Também temos uma nova carta, amigos, que se chama, nem mais nem menos que o William Carvalho, Player, Man of the Match. É o carta laranja do William Carvalho, que está à volta de cerca de 20 mil capas. Gostava de adquirir essa carta, que é um pouco, se calhar, mais rara, ou vamos ter menos tempo do que, se calhar, o Jonas. Se calhar, vou adquirir primeiro ainda a William Carvalho. Que era uma grande contratação ali para o meio-campo. É uma posição que vocês não têm assim muito forte na equipa. E também temos quem? Também vocês me falaram de Brahim e de Quaresma Preto. Quaresma IF. Vocês também têm que averiguar bem a situação em termos de preços. E também temos o Brahim. Houve alguém que me falou também do Brahim, Man of the Match. O Brahim Man of the Match Cam, que vocês queriam, já não o tenho encontrado à venda. Só o Brahim LW. E aí para LW já tenho o Gaetan, e já tenho o Nani. Apesar do Brahim, claro, ser bom, acho que não justificava. O que justificava era comprar, se calhar, para Cam, porque temos Quintero. E depois temos Talisca, e Talisca não está assim tão forte como poderia estar, por isso era uma boa aquisição em termos de Cam, o Brahim. Mas o Silas, em princípio, não vai trazer porque já não há venda. Mas em termos futuros, nos próximos episódios, vão com certeza aparecer William Carvalho, Jonas Blue e se calhar Quaresma também. F. Vamos ver, amigos, o que é que o Silas consegue fazer em termos de dinheiro. Para já trazemos a novidade: se perdeu o jogo a seguir ao último que vocês viram, e por isso a minha única possibilidade na Liga, na primeira divisão, é manter. Faltam-me 2 pontos. Tenho 3 jogos, como vocês vão já aqui ver. Olhem aqui. Tenho 3 jogos para fazer 2 pontos. Vamos tentar já manter esta divisão. Se o Silas manter a divisão, vai ganhar cerca de 7 mil coins. Vou fazer aí 8 mil coins, mais ou menos, com as coisas. Vou ficar com a volta de 10 mil coins. Já é um bom começo. O Silas também aplicou agora uma carta do catálogo para me darem 1000 por cada jogo, em 10 jogos. Por isso vou ganhar 10 mil coins em 10 jogos. O que é bom. Vai-me dar um suporte financeiro para as próximas transferências, amigos. Vamos começar. Se vocês não querem encher mais chouriços, têm informações, acho que importantes para o que pode vir aí no Tazen. Amigos, não se esqueçam já de deixar aquele like. Vocês vão curtir imenso. Tenho a certeza deste vídeo. O Silas vai tentar trazer o melhor futebol no YouTube para vocês, amigos. Ok? Vamos começar. Vamos arrancar para mais um jogo. Com quem é que vamos jogar? Também é uma preocupação. Ver quem é que temos. Depois daquelas baixas todas, claro que ficamos com o Jackson, top dos tops, mas depois perdemos um bocadinho de um todo. Bem, teremos aqui capacidade. Não, não. Ui, os jogadores estão cansados, cansadíssimos. Quem é que falta aqui? O Silas, houve muita gente que pediu. Houve muita gente que pediu. Este vai ser o episódio do Sturridge. Vamos fazer assim, amigos. Vamos jogar com o Sturridge e Jackson Martinez. Não vai haver ninguém para fazer chemistry com ele, como é óbvio. Mas não faz mal. Ok. Temos jogadores todos 99 e tal e tal e tal. Vamos arrancar, amigos, né? Vamos jogar assim. Mesmo com a defesa portuguesa. Se vai jogar com o Cédric e com o Jefferson. Porque se perdeu os IFs extremos também com o tempo, se calhar ainda hoje vou buscar. Vamos ver. Mais. O que é que podemos fazer? Vamos jogar com o Gaetan, com o Carrilho. Apesar de termos Quaresma no banco. Que se calhar vamos jogar com o Quintero. Apesar de não estar muito recuperado. Vamos jogar com Quintero, Sturridge e Jackson Martinez, amigos. Este é o episódio Sturridge. Vamos fazer um joguinho com o Sturridge a ver o que é que dá. Temos aqui o guarda-redes para fazer chemistry, Seals. Como é que é possível? Pronto, ficamos já com 100 de chemistry, amigos. Mesmo com o Sturridge, vamos ficar com 100 de chemistry, 80 de overall. E Jorge Jesus é o nosso treinador. Vamos embora, vamos arrancar, ver se encontramos o nosso adversário. Para mais um episódio épico, vamos tentar mais uma vitória. Nos últimos episódios, se tem conseguido trazer, depois de uma série negra de derrotas que eu trouxe a gravar, nos últimos episódios tenho conseguido trazer vitórias. Vamos ver se este episódio é mais um. Amigos, o Silas está a gravar este jogo, este vídeo, momentos antes de começar a seleção portuguesa de Sub-21. Espero que vocês, quando estejam a ver este vídeo, porque é engraçado, porque vocês vão ver o vídeo, e
Se ele já gravou antes, se ele grava, está a gravar antes do jogo da seleção sub-21, na final do Europeu, e vocês vão ver o jogo já depois a saberem o resultado e depois estão a olhar para a minha cara, ou muito contentes ou muito tristes, eu, do que eu posso vir a dizer durante este episódio. Temos aqui a equipa do nosso adversário, a equipa da Liga Espanhola, o habitual que tem-nos trazido, equipa com fácil, com não deve ser, não deve custar assim muitas coins. Ali com Dani Alves, com James Rodríguez, Benzema, são sempre jogadores que devem valer algumas coisitas. É mais forte em termos de overall, em termos da equipa do Seals, né? Seals que mudou o nome para Seals Team. Apareceu-me essa cena para mudar o nome, o Seals aproveitou e mudou. E temos ali também a assinatura de Portugal. Ali no handle. Como estava a dizer, amigos. Seleção sub-20, Mundial Europeu, final do Europeu. Espero que vocês estejam a ver o vídeo e. E escrever aí tudo, Portugal ganhou, Portugal ganhou. Amigos, quero ver um hashtag aí muito forte, aqueles hashtags que toda a gente, o pessoal que vê o vídeo, vai escrever a dizer Portugal sub-21. Ou Portugal ganhou, ou Portugal. Porque eu quero acreditar que Portugal vai ganhar e quero acreditar que vocês vão me encher o vídeo de hashtags com a vitória de Portugal. Se isso não acontecer, foi fantástico. O percurso deles, amigos, isso não acontecer, vai ser por algum azar ou por a Suécia conseguir marcar um golo e depois defender, porque ela não conseguiu maneira nenhuma ir buscar o golo que precisa, porque eu não estou a ver de outra maneira, porque ela tem muito mais qualidade que a seleção sueca. Olha, vai ser o golo dele. Como é que deixas ele entrar para ali adentro, Silas? Estás distraído, né? Me concentras. James, a fazer das suas. Por isso já sabem, amigos, hashtag Portugal sub-21, ganhamos, qualquer coisa à frente, uma palavra vossa à frente de Portugal sub-21. Ou que perdemos ou que ganhamos. Vamos agora tentar nos concentrar mais no jogo. Se ele já entrou a perder e já dificilmente. Ou se quando entra a perder é muito difícil dar a volta ao resultado. Vamos tentar. Oh my god, Sturridge ali a tentar, mas o guarda-redes. Bem atento. Bem, amigos, deixem meter aqui um bocadinho mais de som. Eu estou a ouvir isto. Baixinho, se já está mais alto. Ui, ui, sério? Ah, o Patrícia, vê lá isso. É um jogo difícil já dar a volta, né? Agora Jackson, bola para Sturridge. Ai, que dava uma cueca no gajo, não? Bem, Enzo. Ah, sério, Enzo? Maluco, não? Bem, Patrício, bem jogado. Martins Indy, que bola. Abre bem aqui para Sturridge. Sturridge já joga em Gaitan. Gaitan vai tentar correr, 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 correr. Será? Consegue fugir aqui a Dani Alves. Dani Alves vai fazer alguma pressão. Travou. Gaetan. Já passou Gaetan. Oh my god. Sério? E agora perdeu. Ui, ui, boa, boa. Golo! Quintero! Vai buscar. Que gol de Quintero. Pé direito na bola. Este miúdo joga que se farta, pelo menos aqui no FIFA. É um jogador fenomenal este Quintero. Casillas nem a viu, amigos. Nem a viu. Aqui uma atrapalhação aqui na defesa, Quintero aproveita bem, puxar para o pé direito, a rodar e a bater. Está feito o empate, amigos. Vamos lá. Vou dar aquele apoio no vídeo do Silas. Bem fechado, Quintero. Sturridge, bola para Quintero. Bola para Jackson outra vez. Ui, sério? Sturridge? Oh my god, que defesa do Casillas. Podia ter levado mais a bola, não podia, amigos? Pareceu-me. Bem jogado, Martínez. Vai andar para Enzo Pérez. Enzo lá bem para Martinzinho. Martinzinho joga já ali com o Sturridge. Sturridge já põe na corrida de Gaetan. Já ganhou um. Oi, perdeu a bola. Ah! Valeu ali na pressão. Vai Daniel Alves arrancar ali. Forte. Vai ser difícil pará-lo. Vai no Jefferson. Vamos, Jefferson. Eu acredito. Oi, telemóvel a tocar. Não estava previsto. Enzo. Vou pegar ainda.
Sturridge. Jackson. Jackson aqui a perder. Bola para Vela. Muita qualidade tem este Vela. Vai Quintero. Já passou, Quintero. Ui, que pique é mais difícil, né, amigos? Pique é um. Oi! Bem jogado, bem jogado, bem jogado. Jackson. Sturridge. A bola para Gaetan. O que vai fazer Gaetan? Bola para Sturridge. Oh my god, quase, quase, quase a ganhar ali na luta com os defesas. Bem, já Gaetan a recuperar a bola. E está mais um ataque lançado. Já passou por um, Gaetan. Vai chutar, Gaetan. A figura. Oh my god. Que jogo, amigo. Que jogo. Está sendo um bom jogo. Ele está-me a entregar a bola. Isso é bom. Cédric Soares. Bola para Carrinho. Para Jackson Martínez. Quintero. Tem atrás Enzo. Bem jogado. Enzo. Vai perder outra vez a bola. Enzo. Meu Deus. Estas perdas de bola não podem acontecer. Amigo. Isto normalmente dá gol. Jackson. E que corte. Joguei mal, amigo. Joguei mal ali. Ali devia ter feito, devia ter aproveitado melhor ali o espaço que eu tinha. Vai Martinzinho aqui no corte, na raça. Tirar a bola com toda a força. Pontapé de baliza para Iker Casillas. Sou pé esquerdo. Será, amigo? Será que ele se vai manter no Real Madrid? Parece que sim, tudo indica que sim. Casillas não deverá. Se não sair este ano, já não vai sair mais, acho eu. Ah, vai James. Ah, foi na bola, senhor árbitro. Sério? Ainda é longe, mas pode ser um livro perigoso. Benzema, será que é Benzema que vai marcar? E é mesmo. Olha lá, Patrício. A desviar com o olhar. Patrício tem esse poder. Por acaso é uma coisa, é um dos aspectos muito positivos do Rui Patrício, é os livros. Um dos aspectos menos positivos e que toda a gente pensa é as saídas de bola, as saídas da baliza. É mesmo alguns lances que. Ah, todos os guarda-redes têm isso, senão, não é? Os Rui Patrício. Só por isso acho que é que não está ainda num grande. Ainda não está numa grande liga, é só por causa mesmo disso. Jackson? Ai ai! Ah, brinca, brinca, Zé. Dá espaço ao Jackson, que ele diz como é que é. O nosso Jackson. Jackson Todd, Madafax, the team of the year, não, team of the season, team of the year. Quando é que sai este team of the year, amigos? O Sousa é muito, muito. Olha, isto é muito perigoso, estas entradas aqui. Vai, Maurício! Oi! Bem jogada. Inteiro ponto, mas já não temos Maurício. Já não ser assim nada do outro mundo. E vai Sturridge. Já passou por um Sturridge. Já passou por dois Sturridge. Oh my god! Colou! Não é fora de jogo. Oh my god. Estava a me parecer. Enzo Pérez estava fora de jogo, Enzo. Este não é o teu jogo. Oh my god. Que bluff. Que jogada ali de Sturridge. Nicolas Gaetan, Sturridge. Ai ai, brinca, brinca. Eu gosto é que eles brinquem. Não é, amigos? Vocês já sabem que eles adoram, adoram, adoram. Já tenho 7 remates, eles têm um à baliza. E foi o gol. 50% de posse de bola. Temos que ter atenção a isto. Ele é perigoso, as entradas dele pelo meio. Quando há jogadores assim, nós temos que ter muita atenção. Tentar sempre trazer médios. Tentar fechar ali aquele meio campo. Porque ele, já vi, ele não vai a cruzamento, não vai nada. É tentar ali pelo meio, entrar. Ali com a qualidade que os jogadores têm. E nós também, a cada jogo, nós temos de nos tentar perceber, não só nós que estamos vamos fazer o nosso jogo e que se lixa o adversário. Não, amigos, vocês têm que tentar, e para se defenderem e para defenderem melhor, vocês têm que tomar muita atenção à maneira que o vosso adversário joga. Porque há várias maneiras de jogar no FIFA. Não é só, vamos jogar. Não, amigos, tentar perceber da maneira que. E tentar anular. E vocês conseguindo anular, ou sofrer um golo por não esperar que ele fizesse aquilo, né? E por estar também um pouco desconcentrado, é certo, mas é tentar. Agora, da maneira que eu já ouvi ele a atacar e da maneira que marcou o gol, já tentou várias vezes, mas entrada aí já não consenti mais. Mas não quer dizer que ele não marque, mas estou bem, mais bem preparado agora e já sei qual é os aspectos que eu tenho que fechar melhor, que é o meio. Enzo, bem na raça ali no corte, e vela, bola para Iniesta. Muito perigo, olha o Busquets, já estão a entrar num. Ui!
Muito perigo, aqui Iniesta com o remate, se fosse outro a rematar, não sei se não era o gol. Ah, sério? É a bola, Zé, não? Vem cá, ele aqui, missões defensivas. Aí é o Jackson. Ganha uma bola de vez em quando também. Vem Maurício! Leva tudo à frente este Maurício! E vai para o ataque! Vem Gaetan! Vem Gaetan! Vai abrir bem na direita para Carrilho! Carrilho é muito rápido, amigos, vocês já sabem! Oi! Não passa! Ali pela defesa esquerda, muito bem ali fechar. Mas já cortou Enzo! Indy! Bem jogado! Oh my god, será? Bem, muito importante aqui manter a bola, amigos. Jefferson não roda bem. É para Carrinho. Carrinho vai já com o Jackson. Já perdeu o Jackson. Deixa-se antecipar. Busquets, muito bem. Mas não está aqui a dormir. Tirou o perigo da entrada dos defesas dele. Muita atenção, Sils. Vem Jefferson. Vem Gaetan. Bola para Quintero. Isto também são muito perigosos nestas situações, amigos. Quintero, bola para Carrilho. Oh my god, que épico remate de Carrilho. Grande defesa do Casillas. Espetacular. Meio desajeitada a bola ia lá para dentro. Carrilho que foi eliminado pelo Chile. Jogou titular no jogo. Olha, olha. Ai ai. Carrilho deu a ilusão que parecia ter marcado o gol do Peru, mas não foi autogol. Não sei se vocês viram, se não viram. Mas estava lá. Nosso peruano. Oi, oi, Cédric, aguenta-te, maluco. Ah, vais ganhar. Ah, era bem injusto também, amigos, não era? Aquele Benzema vai na raça ganhar as bolas todas. Anda, Gaetan. Vamos chorar, Gaetan. Vai ter que a bola. Vai lá para trás. Vem para Enzo. Olha para Jackson. Ui, ui, Jackson, vais passar por todos, maluco. Oh, my God, só se o mal do remate, seu frouxo. Como é que é possível, Jackson, ali? Tinha tudo para fazer o gol. Ele não é burro nenhum, ele sabe quando é que tem que largar a bola. Ah, sério, não percas aí, Silas. Vais perder outra vez. Olha, olha! Ah, brinca, brinca. Vai-te lixar, anda, Cedric. Oh my god. Sturridge. Bola para Quintero. Ah, já perdeu o Quintero. Bem, Indy! Será? Oh my god, sério? Passas por ele e não tiras a bola? Maluco, não? Quintero. Bem, Martínez. Bola para o lado para Sturridge. Sturridge vai abrir aqui na esquerda para Gaetan. Vai fazer Gaetan, já passou Gaetan, não? Ui, é muito forte, Dani Alves, muito rápido. Falta-se árbitro. Abra o olho. Está a bater ali para a direita. Para a molhada. Oi. Indy. Cédric. A viu bem? Oh my god. Era Jackson Martínez. Ali com um jeito. Mas sem muito jeito. Casillas a defender. Oi. Já foi sendo sério? Oh my god, o Casillas vai defender tudo, amigos. Sério? O Casillas defende tudo. Anda, Starich, faz alguma coisa, Starich. Oh, nem vais apanhar a bola, sério? Oh fuck. O Starich já vi que é muito bom, velocidade, bola nas costas. Agora, jogar como eu jogo normalmente, futebol apoiado. Iria ter algumas dificuldades com o Starich, não sei. Ah, não percas. Vem Enzo. Quintero. Bola para Gaetan. Gaetan vai abrir ali. Bem Jackson. Bem Jackson. Tem Quintero a fugir. Já passou por um Jackson. Ah, está fora de jogo. Não, não vais, não vais. Isso. Não era Jackson, era Sturridge. Vem Enzo. Vem Enzo.
Olha o perigo do ataque dele. Bora, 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 Quintero. Olha a falta, meu. Sério? Vai tirar a bola ainda, meu. Vai-te lixar, meu. Ah, Sorário. Isto é um jogo para empatar, não é, amigos? Parece. Sofrer aquele golo. Eu disse logo que é difícil, pois, dar a volta. Se marcar dois golos. Principalmente quando. Não interessa. Vamos tentar. Ah, Sturridge não consegue passar. Bem, Indy. Bem, Quintero. Vamos embora. Acredita. Bem, Carrilho. Grande passa para Jackson, será? E vai apanhar Jackson. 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 Sturridge. E golou. 89 minutos. E estamos cá. Estamos cá para ganhar e para terminar esta divisão número 1. Para começarmos outra, amigos. Vamos começar outra para tentar ser campeões. Vamos ver se o Suso consegue ser campeão até ao FIFA 16. Vamos continuar com esta série do Ultimate Team. Espero contar com o vosso apoio. O vosso feedback tem sido awesome. No último vídeo chegámos aos 500 likes. E espero que este faça o mesmo, amigos. Porque tem sido awesome mesmo o vosso apoio. É bola. Dani Alves. Rodrigues, agora atenção, Sus. O jogo não está ganho, Sus. É isso que às vezes nós temos que ter a capacidade de perceber que o jogo ainda não acabou. Bem, Maurício, que corte de carrinho ali um pouco arriscado. Para manter, para manter. Para pé de canto. Indy! Corta bem. Vamos estar aqui na cobertura. Oh my god. Deixa isso, chora isso. Não percebes nada disto, oh meu. Tentar por aqui no Carrilho. Está feito, amigos. Que vitória, que vitória. Se ele começou a perder o jogo. Duas bolas a uma. Foi o resultado final. Comecei a perder 1-0. Consegui dar a volta. Que reviravolta. Vamos pôr isso no nome do episódio. Reviravolta. Ou comeback. E Sturridge, Sturridge, claro, a ser importante porque marcou o gol da vitória e foi melhor em campo para nós, porque Casillas foi melhor dele, claramente. Casillas fartou-se defender, amigos. Olha aqui os coins, 8.955, isto já com os 1.000 adicionais, quase 9.000 coins, com os 1.000 que já tinha, temos já à volta de 10.000 coins. Se os vai juntar, digam nos comentários se querem Jonas, William, Quaresma, Brahim, não, amigos. Jonas, William, Quaresma. Destes três, amigos, escrevam nos comentários qual é que querem mais, para que possa saber qual é que vocês acham que o Silvio necessita mais no plantel. 12 remates para mim, claro que foi acho que foi um justo vencedor. Isto dá a manutenção, 15 pontos é o suficiente para se manterem na primeira divisão. Ficamos longe, distante dos 23 para ser campeão, mas vamos com calma, amigos, na próxima divisão, na próxima temporada, com o melhoramento do plantel, que aí vem. Tenho a certeza que vamos conseguir ainda ser campeões antes de ser o FIFA 2016. Como vocês podem ver, já temos 10 mil coins, vai juntar mais, 10 mil, 20 mil, para contratar estes jogadores tão épicos. Por isso, conto com o vosso apoio, porque isto sem vocês não tem graça nenhuma, amigos. Vocês nem sabem a graça que isto não tem. O seu só dizer barbaridades. Zé, até à próxima. Fiquem bem, porque isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!